Um jovem casal vive em angústia da perda de um filho. O parto foi de alto risco e a criança ficou em uma UTI durante 8 dias, sempre tratada como menina. Mas depois de uma cirurgia de emergência, os médicos disseram que, na verdade, era um menino. O bebê não resistiu e agora os pais querem saber se esse garotinho que morreu é mesmo a menina que eles esperavam ter. Um quarto preparado com todo carinho. Roupas cor-de-rosa, arrumadas com perfeição. Tudo comprado com o maior amor para a menina que ia chegar, Lavínia Vitória. Você abrir um guarda-roupa, se saber que você enterrou um menino e abrir o guarda-roupa e tá lá tudo rosa, não entra na minha cabeça. Eu quero acreditar que tudo isso é um filme, é um sonho, é tudo mentira. Tem hora que não cai assim a ficha ainda. Ana Paula tem 22 anos. Aguardava a chegada da segunda filha. Era o que apontavam os exames de ultrassom. Eu descobri por volta quando eu estava mais ou menos com uns 4 meses de gestação. Foi numa consulta, aí ele fez assim, você tem uma menininha, né? Eu falei, então, vai vir outra menina. Você vai ser mãe de menina de novo. Aí eu já fiquei feliz, né? A família vive em uma fazenda no município de Tangará da Serra, interior de Mato Grosso. Ana Paula conta que tudo seguia bem, mas no 8º mês de gestação, o parto precisou ser antecipado. Essas fotos registram a internação no Hospital Público Municipal. Depois de 2 dias de espera, surgiu uma vaga na UTI neonatal na maternidade deste hospital particular da cidade, que tem convênio com o Sistema Único de Saúde. E lá no centro cirúrgico foi, assim, uma correria. O bebê nasceu prematuro e foi transferido às pressas para a vaga de urgência do hospital particular. Ana Paula diz que não conseguiu ver a criança na sala de parto. Em nenhum momento eles não trouxeram para mim ver aqui, mãezinha. Não, eu não vi. E só deixaram meu marido ver na hora que já estava de fralda. Esses vídeos registram a criança recém-nascida já no leito reservado no setor neonatal do hospital particular. As notícias sobre a bebê eram otimistas, como mostram esses áudios enviados pelos médicos aos pais. Clinicamente tem evoluído bem, hein? A fofinha. Se eu não me engano é Lavínia, acho o nome, né? Boa tarde, tudo bom? Doutei com notícias da tua mocinha, da minha mocinha. A neném tá bem estávelzinha. Ontem ela pesou 950 gramas. Os dias que não tinha visita, eles mandavam um áudio no WhatsApp pra gente. Ó, mãe, sua bebê tá forte, tá mamando, fez cocô, fez xixi, a gente trocou fralda. Até colocaram um apelido, chamando de Corujinha, a Corujinha, porque ela era pequenininha. Depois de 8 dias de internação na UTI neonatal, o bebê precisou passar por uma cirurgia de emergência para a correção de uma hérnia. Segundo o hospital, durante o procedimento, o cirurgião identificou testículos escondidos no abdômen por causa de uma malformação durante a gestação. Ou seja, a criança não seria uma menina, mas um menino. Foi, mas como assim? Né, uma genitália feminina e uma de uma masculina tem muita diferença. Não tem como confundir assim. As enfermeiras limpando, as enfermeiras ali cuidando o tempo todo. Pedia fralda pra gente, dia sim, dia não, pra gente estar levando o pacote de fralda. E como não percebeu? A Secretaria Municipal de Saúde de Tangará da Serra, responsável pelo hospital público onde o parto de Ana Paula foi feito, confirma o nascimento de uma menina. Nosso pediatra, né, que presta serviço no centro cirúrgico do município, no nascimento, feito as averiguações e as devidas constatações, certificou-se de ser de uma RN do sexo feminino. O pai da criança conta que a família ficou completamente confusa. Foi chocante, né? No momento, então, até eu cheguei na casa da minha mãe depois para falar para ela, minha mãe também entrou em desespero. Para de falar isso da menina, é uma menina, por que você está falando isso? Não, é um menino. Depois da cirurgia de hérnia, o estado de saúde do bebê se agravou. A criança teve 3 paradas cardíacas seguidas. Ainda com vida, os pais pediram para ver o neném.
Aí ele abriu a fralda para nós de novo e mostrou que realmente era um menino. Era nítido, não tinha dúvida que era um menino. Que você abriu a fralda ali, era nítido um menino. No começo eles alegou que estava inchada a criança, né? Em nota, o hospital privado aponta que o cirurgião encontrou testículos na região abdominal. Um menino portador de criptorquismo, que se trata da não descida dos testículos para a bolsa escrotal. Esse médico explica como acontece essa condição em recém-nascidos. Isso é muito frequente. Tem trabalhos mostrando que até 5% dos recém-nascidos masculinos têm testículos fora da bolsa. Então, a ausência do testículo na bolsa pode eventualmente passar desapercebida na questão da higiene diária. Já a existência de um órgão sexual, do pênis ou de um clítoris avantajado, isso é muito mais difícil, não acredito que possa passar desapercebido. O bebê morreu um dia depois da cirurgia. A família que inicialmente registrou a criança como Lavínia Vitória de Souza Lopes saiu do hospital com um atestado de óbito em nome de Lorenzo Augusto. Um dia antes a gente tinha Lavínia e naquele mesmo momento a gente estava enterrando o Lorenzo. O Lorenzo ele não tinha roupa para vestir, ele não tinha uma peça de roupa, porque as roupas que a gente tinha eram da Lavínia. A família sepultou a criança sem entender o que aconteceu. Confusos e cheios de dúvidas se aquela criança era mesmo a deles, os pais solicitaram na justiça o pedido de exumação do corpo do bebê para que um exame de DNA fosse realizado. O procedimento foi autorizado e ocorreu esta semana. O resultado sai em até 30 dias. A morte do bebê veio parar aqui na delegacia de Tangará da Serra. Os pais decidiram fazer um boletim de ocorrência. O caso foi registrado como morte a esclarecer e, por enquanto, segue em segredo de justiça. As pessoas envolvidas serão intimadas para serem ouvidas, notadamente médicos, enfermeiros, profissionais de saúde que tiveram contatos diretos com a criança. Na nota, o hospital particular afirma que, ao chegar na unidade, o recém-nascido já vem com a pulseira de identificação de origem, com um lacre que não é retirado ou rompido durante a internação. E que na entrada da paciente haviam outros recém-nascidos com o mesmo nome da mãe, mas com o órgão genital bem definido e peso superior a 2 quilos. Ana Paula e Guilherme aguardam o resultado de exame de DNA para ter a certeza de que o menino sepultado é realmente filho deles. Você fica com dúvida. E se não for meu filho? A gente não está afirmando que não é, mas a gente fica com dúvida na cabeça. Porque era uma menina e depois é um menino. Porque nem dormi, eu não estou dormindo, pensando, sabe? É o neném, é o neném. Mas assim, eu quero acreditar que seja. Sabe? Para dar um descanso para ele, para dar um descanso para mim, para a gente colocar um ponto final em tudo, essa angústia.